Um sorriso negro, um abraço negro, traz felicidade. Negro sem emprego, fica sem sossego. Negro é a raiz da liberdade. Um sorriso negro, um abraço negro, traz felicidade. Negro sem emprego, fica sem sossego. Negro é a raiz da liberdade. Negro é uma cor de respeito. Negro é inspiração. Negro é silêncio, é luto. Negro é a solidão. Vem comigo, vem comigo, vem comigo pro sambinha. Lembrando que esse mês é o mês da consciência negra. Negro é a raiz da liberdade. Negro é a raiz da liberdade. Negro é a raiz da liberdade. Um sorriso negro. Eita, que coisa linda! Célia Nascimento! Como é gostoso receber essa grande artista, né? Atriz, aliás, eu fui ver essa mulher no teatro lá em São Paulo, nota 10. Tem tanta coisa para nós falarmos, né, com Célia Nascimento, e também está acompanhando o Kennedy Barbosa, é isso? Kennedy Barbosa e contra a mestra Negatana. Opa, já volto aqui a conversar com a Célia Nascimento. Eu sou suspeito falar dela, eu sou fã dessa mulher, essa grande artista do nosso município de Guarulhos. Célia, fala, querida. boa noite, Adalmir. É sempre um prazer imenso estar aqui no seu programa. E hoje, com essa turma maravilhosa aqui. Opa, show de bola. Eu tive o prazer de estar em alguns dos seus projetos, né? E eu conheci a Tânia. Tânia estava naquele dia, né? Isso, ela dança e toca, é uma contramestra de capoeira. Desculpa. Hã? Contramestra de capoeira, Negatana. Ah, Negatana. Da Associação ECE, Capoeira ECE Brasil. Opa! Que é neta da Rosa Baiana. Nossa, que legal. E aqui a gente tem um bisneto, né, da Rosa Baiana, Kennedy Barbosa. Que legal. Que é músico e também capoeirista. Que legal. Você está com um novo projeto aí, não está? Sim, estamos com vários projetos. E um deles é um projeto de um documentário que nós aprovamos, né? Eu e a minha equipe aprovamos no edital da Paulo Gustavo, aqui na cidade de Guarulhos. E é um documentário que vai falar sobre a trajetória do mestre Mirão na cidade de Guarulhos e a história da capoeira. Porque foi ele quem trouxe a capoeira para a cidade de Guarulhos, né? Opa! O precursor da capoeira da cidade de Guarulhos é o mestre Mirão. Então a gente começou a rodar esse documentário já há alguns meses. Por isso hoje eu trouxe essa turma maravilhosa aqui, que representa a nossa cultura muito bem por todo o país e fora do país também. Que legal! Você estava falando nos bastidores, ela estava fora do país, né? Sim, sim. Que legal! Viajou para fora, foi para dois países, né, nega? Que legal! Tem um microfone para... Aqui, acho que aqui capta. Só capta, mais perto, opa. Um olha, gente, é tão gostoso ouvir isso. É lamentável, sabe o quê? Não valorizar a nossa cultura do nosso município de Guarulhos. Então, mais uma vez, eu não me canso de falar, né? Vamos pulverizar, né? Vamos passar para frente, valorizar o que está ao seu lado. Ó, está representando o nosso município lá fora, na Alemanha, na Colômbia. Isso é nota 10. Uma salva de palmas para a Tana. É isso aí, show. Ó, Célia, você que é uma guerreira, você que, olha bem, é incansável. Eu vejo você para lá, para cá, né? Representando o nosso município. Alguma dessas trajetórias aí, você representou o nosso município na primeira virada cultural de Guarulhos. Sim. Né? E foi a sua conquista, através da sua luta, você conseguiu por São Paulo. Olha Sim. só. Sim. Né? Fala um pouco dessa luta aí, Célia. Bom, Adalmir,
tenho mais de 25 anos de trajetória na arte, né? Eu comecei no teatro, cantando, e com o passar do tempo fui me especializando em várias vertentes, no cinema, em TV. Hoje também sou produtora cultural. Olha. E é uma luta constante. A gente mata um leão por dia, quando é pouco. Normalmente são dois, três, né? E é uma luta constante, porque para trazer a virada cultural para Guarulhos, eu sei que foi muito complicado. E a gente tem uma população gigantesca. Nós somos uma economia absurda dentro de São Paulo, dentro do nosso país. Então, se fomentar a cultura é necessário. O tempo inteiro, o tempo inteiro. As pessoas valorizam a saúde, em primeiro lugar, sempre. Valorizam o trabalho. Mas a cultura é sempre a última nessa escala. Célia, eu fico tão triste, você acabou de falar, como se, por exemplo, se não investir na cultura, não vai estar investindo de uma forma indireta na saúde. Na saúde, na educação. Na educação, no turismo. Você acredita tudo. Que o ano passado eu tive uma conversa com uma pessoa da educação, uma professora, né, da educação, e me chamou muito a atenção, porque eu penso. Ela colocou isso num programa, até num programa de uma amiga nossa que vai estar aqui com a gente hoje. Ela colocou o assunto que ela acha que a cultura devia acontecer já desde do ensino, né, da escola. Sim. Eu falei, eu concordo com você plenamente. Só que a cultura é a prima pobre. É, isso mesmo. Então, ela precisa da mão da prima rica, que é a educação, para ajudar a gente a ajudar a educação. Porque o país que não tem cultura não existe. É isso mesmo. E a educação e a cultura, elas têm que andar juntas, porque uma soma com a outra. Isso mesmo. Né? Agora, como é que você fomenta isso nas escolas, se a cultura não tem o apoio financeiro necessário? E vou te falar uma coisa. Na pandemia, foi provado que a cultura movimenta muito, muito dinheiro nesse país. É isso mesmo. Mas as pessoas ainda não enxergam isso como trabalho, infelizmente. Mas, Célia, espero em um futuro próximo mudar esse pensamento. Concordo. É? Então, por isso que eu, mais uma vez, não me canso em falar. Unidos somos mais fortes. Falando da cultura, é falando de todas as linguagens artísticas. Isso. Não adianta nós falarmos só do samba, se o rock está mal, se você falar, por exemplo, esquecer do artesanato, você esquecer do articense, você... enfim, nós temos que levantar a bandeira da cultura. Falar de cultura é inclusão social, não é isso? Exatamente, exatamente. Porque a cultura pode alcançar qualquer pessoa. É isso mesmo. Eu tô, já que você me deu a liberdade... Opa! Eu também estou produzindo um projeto que se chama Alimentando-se de Cultura, um projeto que foi aprovado pela minha gestora de cultura e através da Secretaria Municipal de Cultura, com uma parceria com a APA, a gente conseguiu uma emenda parlamentar, foi viabilizado através de uma emenda parlamentar de um vereador de São Paulo para realizar esse projeto dentro dos bons pratos do Estado de São Paulo. Olha. Então, a gente está fazendo uma pílula com 16 bons pratos da capital para ver se funciona. Então, sobre a minha responsabilidade, a gente está levando circo, música e contação de história. Que legal, que legal. Adalmira, eu vou falar uma coisa para você. Nesses anos todos que eu tenho de trabalho, eu nunca fiz um trabalho que me emocionasse e mexesse tanto com a minha vida. Aí, tá vendo? Porque você vê realmente onde é necessário a cultura. Porque é legal você cantar em grandes palcos para multidões, você cantar em jantares, em teatros, em praças, mas você cantar num lugar onde as pessoas realmente não têm acesso, nunca tiveram acesso. E, infelizmente, né, a gente vendo o cenário hoje, o cenário político, o cenário social, você sabe que ela não vai ter uma outra oportunidade para isso. Então, você conseguir chegar nesses lugares, eu consegui chegar com o meu trabalho nesses lugares, porque eu não canto, eu faço a produção. Mas conseguir levar isso para elas tem me feito um bem assim gigantesco. Que legal. Porque são pessoas invisíveis. As pessoas não as veem, não as olham, não imaginam que elas estão ali, e elas estão ali o tempo inteiro. Então, para mim, foi... está sendo...
muito, muito forte, muito valoroso fazer esse trabalho. E eu estou rezando para que a gente consiga emplacar para poder levar para todos os Bons Pratos do Estado de São Paulo, que são 150. Que então, legal. Você imagina, você conseguir chegar, acessar essas pessoas. Por dia, a gente atende de mil a 1.200 pessoas. Nossa. Você está falando de inclusão, você está falando de autoestima, você está falando, olha quantas coisas. De saúde, de educação. De educação. Tudo isso. Então, não dá para você fazer de conta que a cultura não existe, que ela não tem importância. Ela é muito, muito importante. Isso mesmo. É isso, ó, tem tanta coisa para falar com você, Célia. Eu já vou voltar a falar com vocês. Agora quero ouvir essa minha amiga, né, na qual já quero aqui, né, que é a Bibi Pantera. Tudo bem, querida? Maravilha. E a vocês, muito obrigado. Oh, mais uma vez aqui, eu no programa da Almir Abreu e você. Mas você sabe que hoje você foi muito feliz. Hã? A escolha. É. Bibi Pantera e Célia Nascimento. Opa! É brincadeira. É, como é que é? Um goiabada com queijo. Né? Ou Célia Nascimento. Eita. E Bibi Pantera. Eita! Hã? Bibi Pantera e Célia Nascimento na área. Mas você sabe que eu sou fã dessa mulher. Né? Mas eu vou te falar, eu faço parte desse 1 milhão, né? É, né? Você também, né? Opa! Então é isso aí. E é um prazer conhecer vocês, viu? Você também do ritmo, que eu também faço aquele ritmo, sabe? Pode depois, qualquer dia, até se juntar, não é não, Celinha? Aí, essa Bibi essa é aí é nossa. Mas, Adalmir, vou aproveitar, já vou deixar esse convite aí. Dia 16 de dezembro tem uma roda de samba no meu programa. Programa Bibi Pantera Show na TV, Black Sampa. Você não perca, hein? Porque Adalmir também vai estar lá. Opa. Ele é meu parceiro também lá da TV, viu? Ele está sempre junto comigo nos programas, tal, tal, não é verdade, Adalmir? Opa! Aliás, vou falar em parceria, estarei, viu? Estarei. Opa. Presença confirmada. Eu e minha esposa. Ela canta, né? Eu canto. Canta bem? Logo, logo nós vamos fazer um ensaio. Ela por canta aqui, bem? Viu? Canta. Canta sim. Então vamos lá, vamos assistir, hein? Eu peguei até uma mulher do forró também para ver se ela canta também. É mesmo? Tu vai também. É. Vamos lá então. Tal, que né? Legal. Bibi, ó, eu quero aqui, ó. Agradecer, fiquei um período afastado, eu acho que foi 45 dias, né? E você ficou aqui no programa com muita maestria, com muito carinho, mandando a mensagem, recebendo os artistas, é gratidão, viu, Bibi? E todos falaram muito bem de você. Eu fiquei muito feliz, deu continuidade ao projeto. O projeto não parou, muitos pensavam, vai parar o projeto, porque né, vai estar enfrentando as urnas, né? Não paramos, continuamos com projetos, então eu agradeço no fundo do coração, viu, Bibi, o que você fez com amor e carinho do programa da Almir Abreu e você. Muito obrigado. Eu que agradeço você pela confiança, né, que eu fiquei esses dias todos aqui para você. Para mim foi uma maravilha, eu estava em duas televisões, TV Católica, do Padre Kleber, e também a TV Guarulhos. E com a minha, então, eu estou com as três, não é verdade? Tá. Isso aí a gente vai somando. Você está ficando poderosa, hein, Bibi? Não, unidos... Estou mais forte. Não é não, Célia? Unidos somos mais fortes? É isso aí, Bibi. E a Célia também está convidada nessa roda de samba. Eu estava só esperando isso. Se ela não for, é porque ela não quis, porque as portas já... Vai convidar os três, né? Não, já fica aberta as portas lá para ela. Ela sabe disso. Eu sei, sou muito grata e estarei presente. Pode contar comigo. Aí, tem outra. Tem duas pessoas que tu gosta. Oswaldinho da Cuíca e o Seu Joca. Ai, Seu Joca, querido. Seu Joca, gente, maravilha. É uma turma da pesada. São músicos incríveis. Que legal. Ó, eu fico contente, sabe no quê, Bibi? Eu faço transmissão, né? Da semana, do artista da semana. Quando eu fiz a transmissão, né? Algumas pessoas, de uma forma carinhosa, falando de você e muitos falando também da Célia. Né? Quem mandou um dos foram vários. Que mandou um abraço, deve estar ao vivo aí assistindo, quero mandar um abraço para ele, o ex-secretário de esporte aqui de Guarulhos, o Benê. Benê, ele fala, manda um beijão bem carinhoso para a Célia, né? Falou do seu pai, né? Muito amigo do meu pai. Eu tenho um carinho enorme. Benê, abração. Aliás, já está aí, quero estreitar esse diálogo, né? O filho dele foi jogador do Corinthians, né? O Diego, né? Quero aqui bater esse papo com o Diego. Já está na agenda, hein?
Vamos lá, um abração, Benê, fica com Deus. Eu vou aproveitar também e mandar um abraço pro Benê, a Vera Sacomã, né, a esposa dele, né? A Vera Sacomã. Mandar um abraço pra Vera também, que é muito minha amiga. Opa. Pro Benê, quanto tempo a gente trabalhou junto, né? É aquele abração, Benê, tamo junto aí. Quando quiser ir na TV lá também, é só ir. Legal. Tem tanta coisa para falar, mas eu quero ouvir essa voz linda. Célia Nascimento. Hoje a gente está cantando, eu estou deixando de cantar as minhas músicas autorais hoje, para cantar música de artistas renomados que nos representam muito na música popular brasileira. Então, não posso deixar de cantar uma música de Aldir Blanc, que foi lindamente executada por Clara Nunes, O Canto das Três Raças, porque eu acredito que a gente tem que se unir cada vez mais. Como disse Bibi, juntos somos mais fortes. Não é, Bibi? É isso aí. Ninguém ouviu um soluçar de dor no canto do Brasil. Um lamento triste sempre ecoou, desde que o índio guerreiro foi pro cativeiro e de lá cantou. Negro entoou um canto de revolta pelos ares, no quilombo dos palmares, onde se refugiou, fora a luta dos inconfidentes, pela quebra das correntes, nada adiantou. E de guerra em paz, de paz em guerra, todo povo dessa terra, quando pode cantar. Canta de dor. Ninguém ouviu um soluçar de dor no canto do Brasil, um lamento triste sempre ecoou, desde que o índio guerreiro foi pro cativeiro e de lá cantou. Negro entoou um canto de revolta pelos ares, no quilombo dos palmares, onde se refugiou, fora a luta dos inconfidentes, pela quebra das correntes, nada adiantou. E de guerra em paz, de paz em guerra, todo povo dessa terra, quando pode cantar, cantar de dor. Oh, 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 oh. É ensurdecedor, ai, mas que agonia, o canto do trabalhador. E esse canto que devia ser um canto de alegria, sou apenas como um soluçar de dor. Oh, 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 oh.
Eita, que coisa linda! Célia Nascimento. Rapaz, levar Clara Nunes nessa voz linda. Fala um pouco de Clara Nunes, Célia Nascimento. Ave Maria, vai fazer eu chorar daqui a pouquinho. Clara Nunes, para mim, é referência ímpar, né? É. Eu ouvia muito Clara Nunes em casa. Clara Nunes, Martinho da Vila. Nossa. É, era um repertório farto na minha casa, né? Era música popular brasileira. Meu pai também era músico. É. Além de capoeirista, ele também era músico. Ele tocava violão e guitarra. Então, no final de semana, ele reunia, né, os músicos, amigos, sentavam lá no quintal de casa. Na época, ainda não tinha asfalto, água encanada, essas coisas todas. Então, era lá no quintal mesmo de barro, colocava as cadeirinhas ali, eles ficavam tocando, meu pai cantava, meu pai tinha voz linda, cantava. Então, a gente ouvia muito Clara Nunes em casa. Referência para a gente, uma artista ímpar. Partiu muito cedo. Cedo, nova. Mas, né, deixou um legado fantástico para a gente. Né? Hoje em dia tem musical. As músicas delas são cantadas em todas as esferas. Tem música na novela, é show, é no Rock in Rio. Quer dizer, em todas as esferas ela está presente. É referência ímpar na nossa música popular brasileira. Que legal. Clara Nunes. É, Célia, dia 20. Dia 20, Dia da Consciência Negra. Sim. Eu fico vendo, em pleno século XXI, né, os preconceitos raciais, as intolerâncias. Você acha que nós estamos avançando, né, contra esse preconceito, ou nós estamos ainda ultrapassados nessa questão? Ah, toda? Com certeza ainda estamos ultrapassados. Muito. Mas, como diz o ditado, nunca é tarde para tentar, né, para se continuar. Então, eu acho que a gente vai avançando, sim, devagarzinho. Mas poderíamos ter tido muito mais conquistas. Há pouco tempo atrás, né, quem está assistindo vai ouvir, vai entender, vai saber, a gente teve um retrocesso gigantesco da nossa cultura, da cultura afro-brasileira no nosso país, porque muitas das coisas, os direitos que tínhamos sofrido demais, né, com muita luta para conquistar, nos foram tirados. E aí é começar de novo. Então, a gente perdeu aí uns 10, 15 anos de conquista, de batalha. Mas é isso, Adalmir, eu acho que a gente se conquista a cada dia um pouquinho mais. É devagar? Vai demorar um tempo para a gente chegar no lugar ideal, que eu digo que é o lugar ideal de respeito, né? Respeito. De estar no espaço, podendo ocupá-lo, sem que ninguém fale nada, sem que ninguém interfira, porque o espaço é nosso. Sim, né? Estar em todos os lugares é necessário. Né? Vai levar um tempo? Vai levar um tempo, mas a gente está fazendo uma construção para isso. Isso vem de antes de mim, bem antes de mim, lá atrás. Isso, né? É. E essa juventude que está aí, ela, vou até falar uma palavra bem forte, né? Tem por obrigação levar adiante esse trabalho de conquista, de galgar o nosso espaço, de galgar o nosso direito, o nosso respeito, que a gente vem construindo lá de trás do nosso antepassado. Olha, quantas vidas foram embora. Muitas, né? Muitas. Por causa da luta. Muitas, né? Muitas. E as pessoas, eu falei a semana passada aqui, estava com uma professora, tem gente que quer colocar uma pedra na história. Gente, vamos valorizar as conquistas. Hoje nós estamos falando de intolerância e falando de preconceito racial. É inadmissível, né? Por isso que eu fiz a pergunta, em pleno século XXI, a gente está conversando, falando sobre esse assunto. Sobre esse assunto. É lamentável. É, né? É lamentável. E vou falar mais para você. Você falou 20 de novembro, né? É um dia de conquista para a gente. De consciência, mas de conquista. Que é de ser lembrado mesmo, né? Mas ainda hoje, muitas pessoas usam esse mês como mote para se prevalecer, para se lançar. Então, poxa, 20 de novembro, né? O que eu vou fazer? Ah, já sei. Vou chamar uma pessoa negra para fazer isso porque é legal. Não é legal, não é assim. Não é esse lugar que a gente quer. É o a gente período. Não quer lugar no 20 de novembro.
A gente quer o nosso espaço real, que é de direito todos os dias, lógico, nos 365 lógico. Dias do ano. É isso mesmo. E eu vou falar para você, o mês de novembro ainda é o mês que o negro mais trabalha nesse país, o negro artista. É. Por conta dessa data. Então, de alguma forma, é uma conquista. Sim. E a gente acaba ganhando espaço para falar sobre isso. E, infelizmente, ainda tem que falar sobre isso. Mas, de alguma forma, a gente tentar mudar essa realidade que ainda é real, ainda existe. Ah, porque não existe preconceito. Ah, porque eu tenho uma amiga que é preta. Ah, porque, gente, eu danço, eu tenho shows aí que eu vou, eu danço com o pessoal preto, a gente faz uma roda. Oi. Não estou entendendo. É. Né? Então, infelizmente, a gente ainda encontra pessoas nesse lugar. É. E até em lugares piores, né? Aquelas que você entra, a pessoa olha para você, ou você sai ou ela sai. É. Né? Aquela que olha e fala, está fazendo o que aqui? Eu estou aqui porque eu tenho direito. Eu estou aqui porque eu mereço. É isso mesmo, Célia. É ó, isso. Como dizia o grande, eu sou fã de Martin Luther King, né? Espero em um futuro próximo nossos filhos serem julgados não pela cor da sua pele, mas sim pelo seu caráter. Sim, né? É isso. Eu fico muito feliz porque você abre um espaço para todos da cultura, independente de etnia, para todos da cultura. E é o ano inteiro. O período. Eu, esse ano, acho que eu já vim aqui duas vezes, né? Adoro, gente, esse programa é incrível. Você veio toda vez aqui para nos presentear, né, Célia? Com essa voz linda. Mas para mim também é um presente, porque você divulga o nosso trabalho, você trata a gente com muito respeito, você é um homem da cultura. Opa, obrigado, querido. Então, eu que sou grata pelo convite, somos gratos pelo convite. Hoje eu tive o privilégio de poder trazer esses maravilhosos aqui comigo, mas eu te agradeço infinitamente. E simpatias, né? Eles são. Porque é todo um contexto, né, Célia? Que às vezes é um grande músico, mas às vezes não é simpático, né? Grandes músicos e simpatia, né? Isso é muito legal. Isso é 10. Né? Então, voltando às intolerâncias, né? Intolerâncias religiosas. Eu teve algum desses projetos aqui nessa casa, né? Sim. Subiu aí nesse palco o Padre Kleber, né? Dom Edmilson, da Igreja Católica, o pessoal das matrizes africanas. Esteve conosco aqui e teve dois pastores. Sim. E aí? Hã? Nós temos que bem ter vários atos a favor da paz, a bandeira da paz, do amor, do carinho. Nós temos que acabar de uma forma definitiva com esses preconceitos, gente. E como que acaba? É unir todo mundo. Todo mundo, bem, é abraçar. Porque, ó, eu fico vendo, né, as pessoas estão muito intolerantes. Eu não sei o que está acontecendo com o nosso planeta. Hoje eu vejo um extremismo, né, em todos os sentidos. Isso é lamentável o que está acontecendo. É triste. É justiça com as próprias mãos, né? Eu falei a semana passada aqui, coloquei até um termo maluco. Um deputado pegou um tempo atrás, apresentou um projeto que era para pegar dinheiro da cultura para comprar armas. É lamentável um negócio desse, Célia. Eu vi isso. Você viu? Vi, achei o cúmulo do absurdo. Nós temos que repudiar esse tipo de coisa. Cúmulo do absurdo. E como ele tem muitos? Tem muitos, Adomir. Hoje você vê uma pessoa atropelar a outra porque ela bateu no retrovisor. Então, Você vê uma pessoa espancar a outra porque esbarrou e não pediu desculpa. Então. O que está acontecendo com o ser humano, gente? É. Triste. Aliás, triste espetáculo, né? Nós, aliás, tem uma peça, né? É, triste espetáculo, é lamentável. Mas, enfim, vamos falar de alegria, vamos falar de paz, de amor, é isso que nós precisamos. Aliás, tantas críticas e falar dos movimentos. Quem foi o maior jogador do mundo? Pelé, um negro. Né? Brasileiro, preto. Preto, né? Gente, aliás, falar de um padre aqui, já que eu falei que é seu fã, gosta de você, hein? O Padre Black, Padre Valdoci. Ah, aliás, ele é incrível. Ele gosta muito de você. Ô, Padre Black, você está com a dívida comigo aqui, meu amigo. Eu quero você aqui, quero ter esse diálogo com o Padre Black. Ele é artista também. Hã? Você já ouviu ele cantar? Eu gosto muito do Padre Black. Eu, aliás, fui da pastoral carcerária, né? E eu tinha um trabalho junto com ele lá, aprendi muito com o Padre Black.
E eu conversando, né, batendo esse papo com ele, e ele mandou um abraço para você. Ai, obrigada. Um abraço gigante, gigante. Eu sou muito fã, gosto demais do senhor. Ele é uma pessoa muito abençoada. É, muito. E muito é humilde, né? Sim. A humildade dele, né? Sim. Nota 10. Gente, ó, tem tanta coisa para falarmos aí, senão o programa vai ficar curtinho aqui, né? Mas eu quero ouvir essa voz linda, Célia Nascimento. Vamos cantar um samba? Né? Agora em dezembro já já também, é? Tem aí o Dia Nacional do Samba, bora lá? Opa, tá aí. A Bibi não gosta de samba, não, viu? Gosta, né, Bia? Imagina, nem um pouco. Com farinha? Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com o meu samba e o meu anel de bamba entrego a quem mereça usar. Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com o meu samba e o meu anel de bamba entrego a quem mereça usar. Eu vou ficar no meio do povo espiando, minha escola perdendo, ganhando mais um carnaval. Antes de me despedir, deixo ao sambista mais novo o meu pedido final. Antes de me despedir, deixo ao sambista mais novo o meu pedido final. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com o meu samba e o meu anel de bamba entrego a quem mereça usar. Eu vou ficar no meio do povo espiando, minha escola perdendo ou ganhando mais um carnaval. Antes de me despedir, deixo ao sambista mais novo o meu pedido final. Antes de me despedir, deixo ao sambista mais novo o meu pedido final. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. O morro foi feito de samba pra gente samba. O morro foi feito de samba pra gente samba. Manda percussão! É isso. A gente tá falando de tambor, de ancestralidade. Ó, batendo no coração. Samba, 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 samba. Eita, que coisa linda! Célia Nascimento, Kennedy Barbosa e Negatana. Parabéns, show, top. Aliás, quero aqui começar os meus agradecimentos
O Iago é do samba também, hein? É, né? É, ele é do samba. Eu tô vendo só o pezinho balançar ali. Ele é do samba, rapaz. Tinha que estar aí com você aí, ó. E por agradecer, quero aqui agradecer ao Iago, quero agradecer a Eliana. Tá aí o nosso programa Ganhando Corpo, volume, nesse eixo cultural e social. Como disse a Bibi, unidos somos mais fortes. E por falar também dos parceiros, quero agradecer e mandar um abraço. Sim, de vestuário. Senhor Álvaro, né, um grande abraço, senhor Álvaro. E a presidente, né, que é do sindicato, né, que é a dona Márcia. Eita, mas rapaz, o que está acontecendo aí com esses ponteiros aí? Né? E a dona Márcia, quero aqui agradecer ao pessoal do sindicato, apoiando a cultura do nosso município de Guarulhos. E mandar também mais um parceiro também do programa, que é o Sindicato da Alimentação, presidente Paulo e toda a diretoria, o Chiquinho aí, um grande abraço, um sindicato abraçando a luta aí nesse eixo cultural. E queremos mais, hein? Estou dialogando aí com as frentes, né? Queremos vocês aqui no programa. Invista na cultura. Vamos pulverizar essa ideia, né? Precisamos muito de vocês aí. Quero aqui agradecer Pastel Teruia, o Hélio. Quero agradecer a Bambinos, o Marcos e a Marisa. Rick Arte, toda a comunicação é feita aí com o Rick, né? O Gilvano, né? Quero agradecer, né? Quero agradecer a Infinity, ao Ângelo, um grande abraço, Ângelo. Cindy Plasgua, seu Lapetina gosta muito de você, viu? Sempre conosco aqui na luta, né? Gardon Bandeira, a Shirley, estou com saudade de você aqui, Shirley, quero ter um diálogo com você, professora. Gril Carnes, né? O Aloysio, né? Um grande abraço, meu amigo. Tots Bar, Toninho, corintiano fanático, esse é um corintiano fanático, apaixonado pelo samba também. Toninho, um grande abraço. E Autopeças Macarrão, né, do Plínio, um beijo no coração de vocês, né, precisamos muito de vocês. E você, se quiser colocar sua marca aqui no programa, né, vocês vão estar investindo na cultura do nosso município de Guarulhos, né, e para o ano... Tem projeto novo para vocês aí, hein? O programa vem ganhando corpo, ganhando volume. A equipe já está se organizando para a nossa agenda cultural. A nossa agenda cultural vai começar em breve aí, passando o que está acontecendo no município. Estou visitando todos os barzinhos de Guarulhos. Estou visitando, estou chegando lá, fazendo a matéria e jogando nas redes sociais. É isso aí, gente. Vamos valorizar a cultura. Ah, que o Iago aí passando. Se inscreva no canal, né? Programa Adalmir Abreu e você e ative o sininho, né? Então vamos lá, gente, ó. Precisamos muito de vocês aí. Bibi, e aí, Bibi? Não é isso? Maravilha, tamo junto. Você sabe que o nosso programa é totalmente cultural, né? É, opa. É, e fala, quem falar o contrário é mentira. É. Porque o quantos artistas bons, não só da cidade de Guarulhos, como de São Paulo, estou trazendo, como você. Opa! Não é verdade? Mais de 600 artistas passaram nesses quase 4 anos aqui no programa. Né? Estamos levantando, né? Se Deus quiser, estamos caminhando para o 4 aninhos, o programa. É isso que eu ia falar agora. Vamos fazer uma homenagem a todos esses artistas. Né? Se não fosse vocês, nada disso estaria acontecendo. Todos vocês. Né? E eu quero aproveitar, Dalmir, agradecer todos os artistas que foram durante o ano no meu programa. Programa Bibi Pantera Show na TV Black Sampa. Quero agradecer a todos eles. A Célia Nascimento, todo ano, só se ela der furo hoje, mas todo ano ela está na minha roda de samba lá. Se ela não tiver, não existiu. Porque aí vem Célia Nascimento, Oswaldinho da Cuíca, Seu Joca... Leva bastante, gente. Seu Joca cantando aquele samba. Levanta, sacode a poeira e dá volta por cima. Bibi, deixa eu falar uma coisa. Tô gente, vontade. Eu preciso falar uma coisa pra vocês. Seu Joca é uma coisa gostosa, sabe assim? É. Uma coisa deliciosa, um preto. Então, desse tamanho, ele bota um chapéu Panamá. Que legal. Terno. Ele é, né, elegantérrimo. Eu falei, olha, se fosse numa outra vida, me apaixonaria por você. E que também, legal, que legal. E Célia, também vem um pessoal fazer um ritmo lá, que é o sentido do samba, que é de Atibaia. Tem uns que é do lado de Bragança e o seu Renato é de Atibaia. Então, o seu Renato vai vir trazendo Oswaldinho da Cuíca
E seu Joca, né? Toda pessoa que nem eu, tudo de idade já, não pode ficar, né, andando sozinha, né? Você sabe como que é, né? Mas é o seguinte, meu programa vai estar lotado. A Dalmir vai estar lá, porque todo ano também ele vai. Lógico. A esposa dele, Eli Palmeira, vai estar lá cantando também um samba. É isso aí. E outras pessoas mais vão chegando no pedaço. Não é verdade, Dalmir? É, vai, pode convidar, vai, convida aí. É isso aí. Vai, faz o convite. Como é que é para acessar a sua página? Não, o negócio como é o seguinte, não esqueça. Ah. TV Black Sampa, puxa lá. Programa aí. Bibi Pantera Show. Isso. É isso aí. Se inscreva, Bibi Pantera Oficial. Opa. Vem comigo. É isso aí, Bibi. Unidos somos mais fortes. É o que o Adalmir sempre falou, e isso é verdade. Gente, é um trabalhinho de formiguinha. E todos vão chegar lá fazendo esse tipo de trabalho, não é verdade, Dalmir? Oh, é com certeza, até para você, Bibi, falando com a Célia, a forma maquiavélica, né? O pessoal, por exemplo, falando nesse eixo dos governantes aí, eles preferem dividir para governar. É lamentável isso, né? Você tem que pensar de uma forma de união para governar. Né? Você governa para todos, você não governa para só um segmento da sociedade. Se você vê, seja qual for, o gestor dividindo uma sociedade, ele não é um democrata. Ele tem que unir, ele tem que dialogar, governar para todos. Não é isso, Célia? Como é que pode as pessoas... Ah, tem que fazer de tudo para não votar X segmento. Não dá para entender. Como é que é viver em sociedade? Né? Viver em sociedade é saber lidar com as diferenças e respeitar. Aí você vai ser um bom gestor. Você vai ter essa bandeira da democracia. É minha visão. E nós estamos falando de cultura, não é diferente. Tem que ter essa visão plural, né? Somarmos para ganharmos lá na frente. Você falando em cultura, estou lembrando, não esquecendo... A Rosa Zupo vai estar também acompanhando as mulheradas lá, cantando samba, Rosa Zupo. E também meu amigo, que não podia faltar, Zé Bacambira. Opa, o Zé fera. Não pode faltar. Outra fera. Ali é fera. Certo? É só fera, pô. Essas duas pessoas não podiam, fora as outras pessoas que estão chegando aí, que aí eu não posso ficar falando demais, porque senão, né? Acaba aquela... aquele pessoal... Quem vai vir, né? Mas gente que vem, sempre aquelas pessoas de sempre. As pessoas que eu confio, as pessoas que gostam de, se doam para ir no meu programa. Legal. Isso é importante. Legal, Bibi. Célia Nascimento, como é que é para contratar a Célia? A Célia, por exemplo, ela toca nas casas de shows, teatros. Como é que é a Célia Nascimento nas redes sociais e contratar a Célia, essa grande artista? Célia Nascimento, então vamos lá. É? Estou em todas as redes, gente. Instagram, Facebook, YouTube. No Instagram, @ Célia Nascimento Oficial. Célia com dois L's. Eu errei, você vê? Eu venho errei. Aqui há tantos anos de você escreve meu nome errado, Dalmir. Puxa, minha falha, que falha. Viu? Mas você sabe o que acontece? O meu nome de batismo é Célia com um L só. Ah. Aí, fazendo numerologia, tá? Essas coisas, né? Ah. Bacanas. Falaram, aumenta um L no seu nome. E não é que deu certo, menino? E ficou muito chique. E ficou Célia Nascimento, chique, dois L's. Ficou lindo, lindo. Gostei. Então é Célia Nascimento Oficial no Instagram, no YouTube, no Facebook, no Spotify, no Deezer. Graças a Deus, eu tenho trabalho em todas as redes sociais. É fácil acesso. Quer falar comigo, quer falar com a minha produção para contratar show, vai lá no Instagram, @ Célia Nascimento Oficial, deixa lá uma mensagem, que a minha equipe de produção vai entrar em contato com você. Esse ano ainda tem muita coisa para fazer, mas eu já quero me adiantar dizendo que só no ano de 2024 eu participei e ainda estou participando de 6 filmes. 6 filmes? 4 curta-metragens, 2 documentários... e 1 ficção. Que legal. Bem, 4 são 7, né? Acabei mudando, são 7, na verdade. Vou gravar 1 agora em dezembro. Então, esse ano eu tive que dar uma segurada na minha agenda para show, justamente para trabalhar cinema, que é uma paixão também na minha vida, gosto demais de fazer cinema.
E o que está me deixando muito feliz é poder participar de projetos de pessoas que eu respeito, que eu admiro como profissionais, e poder também estar produzindo um documentário sobre a minha história, né? Sobre as minhas raízes. Né? Que legal. Que é um documentário sobre a capoeira na cidade de Guarulhos. Né? E meu pai, que é o precursor da capoeira, Mestre Mirão, junto com a Rosa Baiana, quem trouxe a capoeira para a cidade. Então, o nome do documentário é Mestre Mirão, de Guarulhos para o Mundo. Que legal. Porque hoje nós temos aí discípulos espalhados por todo mundo. Aqui a gente tem neta e bisneto da Rosa Baiana, do Mestre Mirão. Por isso que eu quis demais trazê-los comigo hoje. Porque já já eles vão estar aí também com o rostinho na tela grande de cinema. Que legal. Se Deus quiser. Isso é uma questão de orgulho para nós, gente. Muito orgulho. Eu fico tão feliz, tão feliz. Que Deus ilumine vocês. Amém. Vocês Amém. São... eu não sei, eu já falei aqui várias vezes, né? Depois que explode, aí todo mundo quer tirar foto. Verdade. Puxa vida, não impede. Deixa eu te contar, de tirar... fazer uma passagem aqui, só para fazer um adendo à Nega Tana. Ela tem um trabalho incrível na cidade, eles trabalham em céus, tem a associação, o filho dela, esse menino aqui é filho dela, o filho mais velho dela. O esposo dela, o companheiro dela, é mestre de capoeira, mestre Dinho Caruaru. Ela tem um filho mais novo que também é da capoeira. Eles representam a capoeira ECE Brasil na cidade de Guarulhos. Mas, cara, essa mulher foi convidada a participar do campeonato fora do país e ela conseguiu ir pela luta dela. Porque se fosse depender de investimento público e privado, ela estaria aqui ainda. E olha que nós corremos, hein? Ela foi mesmo com o suor do trabalho dela, a ajuda da família e os parceiros amigos que ela tem. E é uma mulher de fibra. Então. De fibra, que sai daqui para representar nosso município, Guarulhos, que é gigantesco, em outros países. E ainda não tem o respeito que merece. Aí, tá vendo? Tanto ela contra a Mestra Mara, né? Mestra Mara, que é a primeira mestra mulher da cidade de Guarulhos. Gente... isso é cultura, isso é cultura genuína, a capoeira é nossa, é patrimônio imaterial da humanidade, precisa ser respeitada, precisa ser cultuada, cultivada e investimento em cima da nossa cultura, a gente levando o que o Brasil tem de melhor para fora, sabe? Esse menino aqui é multi-instrumentista, olha aí, ele sabe tudo de percussão, é isso mesmo, ele canta, ele toca berimbau. Cara, então eu não podia deixar de trazer essas pessoas aqui, que são pessoas que fazem parte da minha história, que fazem parte da história desse documentário que a gente vai lançar meados de 2025. A gente está em filmagem ainda. Já fomos para lugares incríveis, entrevistamos pessoas maravilhosas. E, assim, como você disse, são várias expressões artísticas. O cinema é uma expressão artística muito rica também. Muito rica. E a cidade que não tem memória, não tem história, não tem futuro. É isso então, mesmo. Apoie o artista brasileiro. Apoie as artes, a cultura, em qualquer vertente. É necessário, se faz necessário. Muito obrigada. Célia Nascimento com dois L's em todas as redes sociais para contratar. Fique à vontade. Gente, obrigada. Beijo no coração. Agradeço a vocês por estarem comigo hoje. Agradeço demais o convite. Bibi, sempre muito bom estar com você. Célia, ó, você está dando, como já foi dito, está nos presenteando, né? Eu sou o seu fã, você sabe disso, né? E, aliás, você é maravilhosa mesmo, carinho, respeito que muito eu tenho grata. Por você. Gente, você falou tudo, né? Temos que valorizar, gente, vamos valorizar. Olha aí, representando o nosso município. Quando eu falei na questão lá da Rebeca, né? Eu vi o sofrimento lá atrás, mas ninguém abraçava. Aí, quando explodiu, todo mundo queria abraçar. Agora é guarulhense. E olha, conheço muitos artistas da cidade que não levam o nome da cidade para fora por isso. Então, porque gente, quando precisaram de um apoio, gente, quando a gente fala de apoio, não é só dinheiro. Não é só dinheiro. Dinheiro é necessário, sim, mas vai além disso. Então, conheço artistas que estão aí fora que não falam que sou guarulhense. Aliás, aproveitar, já que nós estamos falando do nosso. Falando da classe artística, futebol também.
A Aline Rissul está mandando um abraço para você. Beijo, queridas. Mais? E a Rosa Azul. Pô, duas formidáveis. As meninas, as mulheres que cantam, maravilhosas. Que gratidão. Eu já estou com saudade da Aline, viu, Aline? Trazer, vai vir aqui no programa qualquer hora aí. Grande artista também, né? Sim, grande artista. Né? Você está falando da Aline Rissuto? É. Ó, não vai furar não, hein? Dia 9, 9 de dezembro, tu tá lá comigo, hein? É legal, legal. Que negócio vai pro exterior, ô Bibi, depois, beleza, mas agora dia 9, dia 2 já não deu, agora dia 9... É intimação mesmo? Não, agora, claro, oxi, dia 9 tu tem que estar. Tem que estar. É isso aí. Bibi é incrível. Gente, ó, tá vendo, ó, tantos artistas formidáveis, a própria Aline, ela foi para fora, né, representar o nosso município também, olha quantas coisas boas que nós temos aí. Eu falei já várias vezes aqui, pessoal, se preocupa, às vezes tem um canal de televisão, se torcer a televisão, cai só sangue, né? É. Fica só vendo aqueles programas, aquelas tragédias, aquelas coisas feias. Vamos investir na cultura, vamos ter olhar para a cultura, isso que dá coisas boas para nós. Falar que cultura não mexe com a economia dentro da cidade, não conhece nada, né? Aliás, né, teve aí o prefeito lá da cidade do Rio, que teve, colocou 10 milhões na época que trouxe a Madonna, né? E criticaram ele aí, que colocou 10 milhões, mas rendeu 500 milhões para a cidade. Olha que não rende. É fácil falar quando não se tem o conhecimento da causa. Não tem conhecimento? Ô, gente, é a mesma coisa. Vamos fazer a nossa virada cultural de Guarulhos. A nossa. Precisamos do público privado. Vamos aí, fica aqui nos registros. Quantos artistas formidáveis que nós temos para fazer os festivais. Vamos aí, gente, abraçar essa luta. O aeroporto tem que ser uma vitrine cultural. Exatamente. Né? No saguão, né? Quem descer do planeta vai ver esses artistas formidáveis que nós temos. Todo mundo passa em Guarulhos, gente. Guarulhos é a porta de entrada do país. Então... Ó, o mês passado... Nós estamos em novembro? Em setembro, é final de setembro, a gente teve um filme que foi rodado aqui em Guarulhos, um filme que ganhou pela Aldir Blanc, que se chama Contando Aviões, com a direção do Fábio Rodrigo e do WG Produção. Sabe onde passou esse filme, no festival? Esse filme passou em Londres, no Festival de Cinema, aí, em Hollywood. É. A carona linda de Célia Nascimento estampada em Hollywood. Da onde é Célia Nascimento? De Guarulhos, cara. Tá vendo? Você entendeu? Então, as pessoas precisam, sim, valorizar a arte, valorizar a cultura, porque a gente chega em lugares assim que a gente não imagina. Célia, você falou tudo, né? Infelizmente, o programa chegando ao final encerra com o artista, né? Ó, eu quero aqui mais uma vez agradecer. Eu ficaria duas horas falando com você, Célia. É bom, né? Eu gosto também demais. Aliás, de estar aqui. Como eu falo para todos, né? Tem, aliás, até o João Neves, né? O baterista da Hardstones, né? Que eu tenho o maior carinho, respeito. Eu falo para eles e falo para você. Falar de você é chover no molhado, né? Você é fera e é questão de orgulho para nós. Eu falei de agenda cultural aqui. Fazendo o favor, passa tudo isso para nós, que eu quero ter o prazer de passar para o município, da minha humilde contribuição, né, de passar o que você está fazendo. Muito obrigada. Com esse Sou muito grata. Sou formidável muito grata. Aí. Gente, em primeiro lugar, agradecer a Deus, agradecer. Bibi, você é fera. Eu que agradeço, muito obrigado. E quando precisar, me chame, me convide. Bibi Pantera, estou do teu lado aí, sempre. Bibi, você é fera. Respeitar as diferentes culturas, etnias, escolhas e crenças que existem no mundo é o caminho para garantir a convivência pacífica e o bem-estar dos cidadãos. Não é isso? É isso. Que Deus abençoe vocês. Viva a cultura! Célia Nascimento! Axé, axé, axé! Lê, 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 lê! Lê, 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 lê. Está nascendo um novo líder no Morro do Pau da Bandeira. Está nascendo um novo líder no Morro do Pau da Bandeira.
No Morro do Pau da Bandeira. No Morro do Pau da Bandeira. Lê, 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 lê. Lê, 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 lê. Lê, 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 lê. Lê, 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 lê. Está nascendo um novo líder. No Morro do Pau da Bandeira. No Morro do Pau da Bandeira. No Morro do Pau da Bandeira.